Vou falar sobre uma outra coisa também que muito nos orgulha, né, para nós baianos, que é o cacau. Hoje tem um lançamento de programas que atuam na promoção do uso sustentável de recursos naturais. Um deles é o Inova Cacau 2030. A gente vai agora ao vivo até Ilhéus, no sul da Bahia, conversar com Pedro Neto, já está aqui comigo, que é secretário substituto de Inovação, Desenvolvimento Sustentável, Irrigação e Cooperativismo. Bom dia, Pedro! Muito bem-vindo ao Bom Dia Bahia. Quais são os planos aí do Inova Cacau 2030, né? A gente já está pensando lá na frente. Bom dia, alegria estar aqui falando com vocês. Exatamente, a gente já está falando, pensando lá na frente. O cacau é uma cultura estratégica para o Brasil, uma cultura muito importante para o estado da Bahia, e a gente não tem como olhar o seu desenvolvimento sustentável sem pensar um horizonte de longo prazo, um horizonte que está consolidado com outras políticas públicas nacionais e, principalmente, com o desenvolvimento sustentável do setor agropecuário, onde essa importante cultura, onde essa importante cadeia produtiva está inserida. Então, o objetivo do plano é consolidar a produção do cacau brasileiro como produção sustentável, com foco na conservação produtiva e garantindo também melhoria das condições de vida e trabalho para todo mundo que atua nessa cadeia produtiva. Esse é o grande objetivo do que vai ser de um dos programas que será lançado hoje, aqui em Ilhéus. Pedro, quando você fala, né, de garantir também para esses produtores, a gente pensa, claro, nos benefícios para a região cacaueira, essa região de Ilhéus aqui na Bahia, né? Quais são os benefícios hoje para essa região que a gente espera com o Inova Cacau? Tá, o Inova Cacau apresenta hoje a sua dimensão estratégica com quatro grandes pacotes de entrega. Um no eixo produtivo e econômico, outro observando as questões sociais, um eixo de adequação ambiental e o último de governança, que visa exatamente estabelecer as boas relações dos produtores de cacau com outros agentes que estão envolvidos nessa cadeia produtiva como um todo. Em termos de ação, o que se espera é aumentar o número de produtores recebendo assistência técnica de qualidade, ter maior número de produtores rurais com acesso a crédito, colocar, eliminar condições de trabalho análogas à escravidão no contexto da cadeia produtiva do cacau, isso é muito importante, ter mecanismos de pagamento por serviços ambientais inseridos nessa cadeia produtiva do cacau, porque o cacau é um sistema agroflorestal de altíssimo grau de sustentabilidade, ter o cacau produzido no Brasil tipificado como tipo 1 até 2030, como tipo 1, 2 e 3, então são ações bem práticas que visam exatamente melhorar a capacidade produtiva do produtor rural, não só no aspecto do manejo, mas também do acesso ao financiamento, acesso diferenciado a novos mercados e a qualidade do cacau. Tudo isso para trazer riqueza para todo mundo que está na cadeia produtiva, tanto o produtor rural como os trabalhadores dessa cadeia que é tão nobre, tão importante para o Brasil e para a Bahia. Sim, né? E é importante isso que você falou, de melhorar a condição também desse produtor, né? Para que ele tenha mais acesso, de fato, às inovações tecnológicas, né? Para que esse trabalho seja feito da forma adequada, né? E aí eu queria saber de você qual o valor de recursos que vai ser destinado, se a gente já tem esse montante para esse projeto e de que forma, para onde é que vai esse valor, hein? Tá, essa pergunta é excelente. Primeiro, o que a gente vai lançar hoje, como eu acabei de falar, é a parte estratégica do plano. Esse plano, ele não é um plano exclusivo do governo federal. É uma articulação entre diversos agentes que compõem a cadeia produtiva do cacau. Suas principais representações, tanto da indústria, quanto dos produtores, quanto a questão associativa, órgãos de assistência técnica, de tecnologia e o próprio governo federal. Então, nessa estrutura complexa de vários atores atuando direcionados para o objetivo que eu falei, que é consolidar a produção cacaueira brasileira como cacau sustentável, de origem sustentável e com respeito às questões socioambientais, é só no plano operativo que a gente vai ter esse valor na ponta do lápis. Mas eu posso adiantar o seguinte, os recursos destinados para o produtor rural, para o produtor de cacau, no âmbito do plano Inova Cacau, eles vão ser direcionados diretamente por cada entidade responsável por cada ação. Por exemplo, o Ministério da Agricultura tem o seu trabalho de assistência técnica e extensão rural através da CEPLAC, por exemplo. Então, o orçamento para o trabalho dele será destinado pelo Ministério para a CEPLAC atuar aqui. E, assim, cada parceiro no âmbito desse plano também terá a sua responsabilidade, o seu orçamento aplicados diretamente para o benefício do produtor rural. Para a ordem de grandeza, vou te dar um exemplo.
Somente no âmbito do Plano Safra, a expectativa é que a gente possa disponibilizar em torno de 250 milhões de reais em créditos no contexto do Plano Safra, que é o plano que financia a produção agropecuária brasileira, destinadas para o cacau, e a ideia, a meta é ter mais ou menos 15 mil operações de crédito ao longo desse tempo todo para financiar essa inovação. Pedro, muito obrigada por estar com a gente nesse dia importante aí, que eu sei que é para vocês, desse lançamento, tá? Quero te agradecer por estar comigo aqui no Bom Dia Bahia. Pedro Neto, secretário adjunto. Obrigado, foi um prazer. Tchau. Prazer foi meu, prazer foi nosso. E olha, gente, só para a gente entender a dimensão, estava pesquisando aqui, em 2022, o IBGE divulgou que em 2021 a Bahia produziu mais de 145 toneladas de cacau, um acréscimo de mais de 22% em um ano. Esse volume dessa produção de cacau, quanto é que isso representa quando a gente fala do mercado nacional? A gente produz 46%, mais de 46% até, da produção nacional de cacau. E aí a gente pensa no cacau, pensa logo no chocolate, mas tem outras coisas também, a massa do cacau, nibs de cacau, a manteiga de cacau, né? Então tá aí a Bahia se destacando mais uma vez nessa produção e hoje com esse lançamento importante que, claro, a gente vai acompanhar.